Fala galera que acompanha o canal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo e nesse vídeo de hoje eu vou estar atualizando para vocês o nosso viveiro de reprodução em colônia do projeto Corpo Claro do Texas. Então se você está chegando aqui pela primeira vez, seja bem-vindo ao canal. Já peço que faça sua inscrição e ative todas as notificações para não estar perdendo nenhum vídeo que sai aqui no canal. E também deixe seu like para estar ajudando aí no crescimento do canal. Tem o nosso Instagram também, @leoalvesbahia. Siga a nossa página lá, estou sempre atualizando a foto dos periquitos lá, das aves aqui do plantel. Se você quiser participar do grupo WhatsApp de criadores também, só está pedindo o link lá que eu vou estar passando. Está muito barulho aqui, eu estou dentro do viveiro. Coloquei aqui uma couve para juntar eles aqui em um só lugar, para ficar mais fácil de mostrar para vocês como estão. Nesse viveiro, são periquitos do projeto Corpo Claro do Texas, sendo a maioria de fêmeas da mutação Corpo Claro do Texas e alguns machos portadores e alguns também da mutação Corpo Claro do Texas. Tem alguns filhotes aqui, como esse aqui é um machinho celeste, opalino, portador da mutação Texas, ele é de face amarela. Tem alguns aqui que eu coloquei aqui só para exercitar as asas também, mas não são do projeto Corpo Claro do Texas, como esse diluído aí, tá tentando tomar banho aí na folha molhada. Tem alguns outros filhotes que são portadores, como esse violeta aqui. E tem alguns filhotes da mutação, como esse Texas aqui, ó, verde cinza, que é um machinho. Aqui tem um casal, os dois da mutação, corpo claro do Texas, sendo esse macho opalino, corpo claro do Texas, verde claro. E a fêmea, quando ela sair, eu estarei mostrando melhor. Aqui tem esse filhote aqui macho do projeto Cintilante Duplo Fator, que eu apresentei aqui no canal. Aqui temos uma fêmea também, corpo claro do Texas, verde claro opalino, igual macho ali. Esse filhote violeta aqui, asas claras, é do projeto Arco-Íris, que eu soltei aqui também. Mas tem outros aqui, como esse corpo claro do Texas opalino, violeta, é um macho. Essa fêmea malva, aqui desse ninho. Tenho essa fêmea aqui, também corpo claro do Texas. Ela é uma cobalto diluída opalina. Tem essa linda fêmea aqui também, que é uma verde oliva. Vou tentar pegar ela melhor para vocês verem. Essa faz bastante sucesso no Instagram. É uma linda fêmea. Entrou pro ninho. Esse macho ali que voou. É um portador. A outra ali não quer sair. Tenho esse celeste aqui. Também é um machinho. Corpo claro do Texas. Celeste opalino. Esse aqui. Tenho essa fêmea. Também celeste opalina. Face amarela 2. Corpo claro do Texas, esse machinho aqui eu já mostrei. Tenho aquele outro filhote ali, que é um arlequim dominante australiano, corpo claro do Texas. Full body, opalino, face amarela 2. Tá com a cabeça despenada aí, foi brigando. Tinha uma outra fêmea aqui, que eu tive que retirar porque estava brigando muito com essa malva ali. Corpo claro do Texas, que vocês estão vendo aí no meio. Atrapalhou bastante a reprodução, muitos deles não estão reproduzindo. Essa está começando agora, ali não tem nada. Aquela ali está naquele ninho, mas não está reproduzindo. Tem a outra verde que está aqui dentro, com ovos. Aqui tem os filhotes que eu estarei mostrando. E aqui a outra. E aqui a verde oliva que eu mostrei para vocês. Fêmea muito linda.
e um machinho verde cinza ali também. Muito top. Já já eu mostro os filhotes para vocês, que tem, não são muitos. Aqui tem um viveirinho com os canários belgas. Alguns filhotes que saíram eu separei aqui. Tem uma fêmea também, aquela que está ali acima. Foi a do ovo preso. Acabei separando. Tem aqui um filhote branquinho, que eu não sei se é macho ou fêmea, outro ali. E tenho mais dois ali. Aqui do lado eu tenho um casal, sendo essa fêmea amarela, com esse salsa ali. E aqui está com três filhotes deles e um ovo aqui no ninho. Olha como está o papinho desse, o pescoço chega a estar grosso de tanta comida. Três filhotes já grandinhos. Tenho mais outros filhotes próximos de sair do ninho, que são filhotes em gaiola. Talvez eu estarei fazendo um vídeo aqui, apesar que o pessoal não curte muito aqui. Os inscritos do canal gostam mais mesmo. É sobre periquitos. Então eu vou estar mostrando aqui os filhotes. São no ninho dessa aqui, mas nem todos. É dela, porque foi alguns filhotes que eu trouxe da zona rural, do viveiro de lá, de fêmeas Texas e machos não portadores, para colocar aqui no ninho. Tem esse lindo cobalto violeta ali também, opalino, portador de Texas. Eu tenho bem mais corpo claro do Texas, tenho viveiro de descanso de filhotes, tem bem mais, e na zona rural tem bastante fêmeas lá também. Esses dois machinhos aqui, infelizmente, eles não são portadores da mutação corpo claro do Texas, mas depois eu estarei substituindo eles aí por outros que ainda estão novos para reprodução. Mas como eu acabei perdendo dois machos no início da reprodução, da temporada, então eu acabei tendo que colocar esses dois aqui, os dois cobaltos que são parecidos aí, de face amarela, no lugar deles dois, mas não são portadores. Olha aqui que linda fêmea, verde claro, corpo claro do Texas. Vou pegar o ninho dela aqui para mostrar para vocês. Ali tem uma janelinha, mas eu tive que tampar por conta da claridade e acabei colocando uma luz aqui para ficar melhor. Vou tirar essa aqui, vou tirar esse ninho só para mostrar para vocês essa aqui. Ela é uma arlequim, corpo claro do Texas, opalina de face amarela, é uma celeste. Para mostrar para vocês aí, ó. Linda fêmea. Essa aí. Ela tá aqui com dois filhotes, dois ovos, mas não sei se vai nascer. Mas vamos aí para os filhotes maiores. Não tem muita novidade por aqui. Tá fraco aqui. Os casais não estão querendo reproduzir com essa postura. Aqui tem alguns filhotes. Tem esse aqui, eu não sei a mutação ainda, tá muito novo para saber. Não sei se é um Texas diluído ou não. Tem esse cobalto aqui, violeta, opalino. Se for macho, será portador de Texas. Se não for, não será. Tem esse Texas violeta aqui, opalino. Filhote lindo. Vou mostrar aqui a frente dele para vocês verem a diluição. Bem esbranquiçado. E tenho aqui três filhotes da linha verde, que se for machos, serão portadores da mutação corpo claro do Texas. Agora, se não for, não irão portar essa mutação. Vou mostrar melhor aqui para vocês. Esses filhotes aqui são a maioria machos, portadores da mutação corpo claro do Texas. Apenas aqui alguns, que é essa albina, aquele cintilante, e três filhotes que eu coloquei aqui. Mas esse filhote aqui é da mutação Texas. A claridade está atrapalhando aí. Tenho mais filhotes portadores, igual aquele ali também. No outro viveiro tenho outros. Não tem outro ninho com filhotes, a não ser esses dois que eu mostrei aqui agora. Esse aqui tem ovos. E esse aqui também. Com essa fêmea.
Vou tentar pegar aqui só para mostrar para vocês. Já tá bravo aqui. Tem aí 6 ovos, não sei se estão galados, não fiz a ovoscopia ainda. Mas é isso. Qualquer coisa aqui, qualquer novidade, eu estarei atualizando para vocês. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo que sair aqui no canal. E agradeço a todos aí que assistiram o meu vídeo aqui até o final. E que está sempre assistindo os vídeos aí. Valeu!